Bem-vindos a mais um vídeo, galera! Estou aqui na prainha em Arraial do Cabo. Fim de tarde! Vocês estão vendo o vídeo atrasado. A gente não lançou vídeo ontem nem antes de ontem. Estou lançando esse vídeo aqui hoje porque não ia ter vídeo ontem e talvez não tivesse vídeo hoje também. Eu não entendi o que ele falou. Mas vim aqui fazer uma coisa que vocês gostam muito nesse fim de tarde. Fazer uma travessia sem material. Da outra vez eu vim da Graçainha pra prainha, agora eu vou da prainha pra Graçainha. Qual é a diferença? Ondulação contra e vento contra. Naquele dia eu vim no sentido do mar, e aí hoje eu vou contra. Então vai ser um pouquinho mais difícil. Show? Então vamos começar essa travessia que eu sei que vocês gostam muito. E a água não tá gelada, mas também não tá quente não. Bora nessa! Bom, hoje teve mergulho. Vai estar no final para vocês, né? No caso, vocês estão vendo como se fosse amanhã, ontem. Teve mergulho, foi muito top. Vai estar no final para vocês, seguidor lá da Espanha. E antes de ontem, né? No caso, enquanto eu gravei esse vídeo ontem, teve também mergulho de uma família: Marcelo, Carla e Miguel. Vocês são de onde? Sulacap, Rio de Janeiro. Que tiveram um mergulho lindo, com altas imagens, muita tartaruga, muita vida marinha. Mágicos peixes, foi sensacional o mergulho deles. E o nosso mergulho, vocês sabem, né? É bem aqui onde eu tô nadando agora. É nas pedras de corais aqui na prainha, tá? A gente não faz mais mergulho na Graçainha. Bom, gente, mas eu não tô aqui hoje. Não é pra pedir like pra vocês, não é pra pedir inscrição, nem pra falar de membros do canal, nem de promoção. Eu tô fazendo esse vídeo aqui, que eu sei que é um vídeo que vocês gostam muito, que dá bastante view, né? Na outra vez eu ensinei como vocês se mantêm assim, né? Sobre a água sem o pé no chão, como nadar, né? Rapaz, mas a correnteza tá forte, não tô quase saindo do lugar. Chegar lá amanhã, né, Graçainha? Ensinando isso a vocês. Mas hoje é só pra poder bater um papo com vocês. É, pra mim é até um pouquinho difícil falar essas coisas, porque algumas reportagens me deixaram um pouco emocionado, alguns áudios também. E Vanessa tem parente lá no sul, né? Graças a Deus a família dela não tá tão ruim com a situação toda. Mas a gente tem o Jonathan e a Juliana, que são seguidores e foram clientes já da gente, já vieram para Arraial fazer serviço com a gente. Cara, eles estão de voluntário. E tipo assim, emociona ver os áudios dela. Eu moro a uma hora de Gramado, acho que dá 40 ou 30 minutos de Três Coroas. Cidade devastada, meu marido passou lá hoje o dia inteiro, não chegou ainda em casa. Ali em Canoas, realmente tem pessoas até agora em cima das casas, os prédios gigantes, né? Aqueles condomínios populares. Aí eles estão deixando, porque tem 5 andares e tá no terceiro água, né? E daí eles deixam eles e pegam as pessoas que estão em cima de casas, que tá quase no telhado, a água, e realmente é verdade, eu não queria que fosse, mas tem corpos boiando, de crianças. A gente mora no meio de vales, a gente aceita tudo, né? E daí a base de recolhimento é uma igreja. Quero falar o seguinte, muita arrecadação, gente, não tá chegando lá por causa de burocracia. Muita arrecadação, não tá conseguindo ir pra mão de quem tá precisando. Então eu vim aqui hoje fazer um apelo, não por like, mas pra vocês ajudarem, galera, ajudarem as pessoas que estão necessitando, porque o negócio lá foi feio, gente, feio assim, muito feio mesmo. Teve um áudio que eu ouvi que eu até pensei em botar pra vocês, cara, mas eu achei melhor não colocar, porque é muito triste mesmo, é muito triste demais. E eu acho que até aqui foi uma maneira que eu encontrei de falar sobre isso com vocês, porque eu tenho que estar aqui atento também nadando. A adrenalina fica um pouquinho alta, mesmo acostumado com o mar. Então eu fico um pouco distraído aqui. E cada vez que eu penso nisso, lembro disso aí, cara, é muito chato, muito triste mesmo. Eu queria, cara, a ajuda de vocês. Eu vou deixar o Pix dela aí embaixo, da Juliana e do Jonathan, que estão de voluntário lá, e falou que estão precisando de muita ajuda, tem muita gente com essa necessidade. A gente ajudou eles ontem. Ela até falou assim, ah, o que vocês acham que eu tenho que ajudar e comprar? Falou, o que vocês quiserem, não precisa nem dar satisfação pra gente. Só em saber quem são voluntários, estão ajudando. Irmão, com certeza o dinheiro vai estar em boas mãos e sendo bem útil. Gente, tem gente precisando de comida, roupa de cama, roupa de banho, roupa íntima, tem mulher que não tem mais roupa íntima pra usar. É, casa, né? Lógico que a gente vai ter como comprar casa, ajudar com isso pra todo mundo. Mas pelo menos com esses gastos básicos que eles têm dia a dia, além da comida, lógico, é o principal, ajudarem no que eles acharem que precisa. Não vou cobrar pra eles comprovante do que foi comprado ou do que foi gasto. Eu sei que eles vão fazer de coração,
Então ajudamos e quem puder ajudar aí, a Júlia e a Jonathan, você pode ter certeza que vão fazer de tudo pra usufruir esse dinheiro bem pra galera, pra poder ajudar a galera. O áudio que eles mandaram ontem, que ela mandou ontem, né, conversando com a Vanessa, alguns áudios e, pô, é muito triste, gente. E ela fala assim, tá longe do que a mídia mostra. Tá muito maior do que a mídia mostra. A situação lá tá muito pior. É claro, né, não tem como chegar em certos lugares pra mostrar e gravar. Eu quero também parabenizar alguns grupos de navegação de jet ski que se uniram para ir para lá com seu jet para resgatar as pessoas dos telhados, das casas que estão aí na situação que tava. Então parabenizar o pessoal do jet ski também, a gente que tem o nosso canal de navegação Jet Vibe, a gente que tem nosso grupo de navegação com mais de 130 pessoas, com certeza se tivesse disponibilidade de tempo, dinheiro e tudo para ir para lá ajudar, a gente também iria. Na verdade, eles estão lá para ajudar os outros, né? É, com essa lentidão aqui contra a correnteza, vai chegar lá demoradinho. Daquela vez foi tão rápido a favor da correnteza e vento, né? Então, não sei se vocês perceberam, né? Eu tô sem nadadeira aí, sem roupa de neoprene, sem colete salva-vida. Agora, lógico, lembrando que na água salgada, a gente tem mais flutuabilidade, a gente boia mais que na água doce, tá, galera? Mas no mar acaba sendo mais fácil um pouco. Claro que a ondulação e correnteza dificultam um pouco, mas nada demais. Dificulta bem pouquinho. Perde por um lado e ganha pelo outro. E sozinho, galera, nessa foi comprar algumas coisas pra casa que a gente tá se mudando. Aí eu aproveitei esse finalzinho da tarde aqui pra fazer esse vídeo pra vocês. Não tem rede de pesca na Graçainha, então nadar até lá não vai atrapalhar a atividade da pesca artesanal. Sempre que você for nadar na Graçainha, mas e mergulho lá, vê com os pescadores antes ou com o pessoal do ambiental se a rede não tá aberta. Não que seja proibido vocês nadarem, mas atrapalha a atividade da galera, né? E aqui é uma reserva extrativista marinha que é focada para eles, voltada para a pesca, uma atividade pesqueira. Por isso que é proibido o arpão, porque aqui é a exclusividade de algumas pessoas que vivem disso. A gente falou sobre a proibição, né, do arpão aqui e tal. E muita gente, cara, teve gente que veio falar até de Xandão, até de Alexandre de Moraes botou no meio. Sendo que isso é proibido há muito tempo, gente. A reserva extrativista há muitos anos. Xandão nem pensava em estar no TSE. Isso aqui já era reserva. Então não tem a ver uma coisa com a outra, não tem a ver com política, tem a ver com proteção ambiental e proteção da atividade pesqueira aqui na Resex, na unidade de conservação e reserva extrativista. E é isso, espero que estejam gostando desse vídeo aí. Mais uns 100 metros eu chego na Graçainha, vou voltar pela trilha, lógico, né? Ainda mais se eu vou contra a correnteza e voltar a favor da correnteza vai ser mais fácil, mas eu tenho que ir pra casa arrumar muita coisa ainda, gente. Tem que arrumar muita coisa em casa e é por isso que esse vídeo não tá saindo hoje à noite. Vai sair amanhã de manhã, porque eu vou acordar, editar e postar ele. Mas eu não tenho condições de hoje postar esse vídeo não, porque eu tenho alguns afazeres aí. Rapaz, o sol tá quase se pondo. Vamos acelerar esse processo aí, que aqui é a parte que a correnteza fica mais forte. Então vamos lá. Praça pra quem te quer. E lembrando, gente, numa situação dessa, subir nas pedras é pior. O risco de eu me cortar nas cracas e o risco de eu me furar no ouriço é muito grande. Então subir nas pedras não é algo viável. E também, gente, evita fazer o que eu tô fazendo aqui, que é esse tipo de coisa sozinho, tá, gente? Mergulho, travessia, não se faz sozinho. É porque realmente eu tô sem minha companheira aqui comigo e tá vazio. Subi que agora eu tô vendo o mergulhador ali na frente. Ó, puxa pro lado na frente do cara, que viagem. E aí, se acontecer alguma coisa com você, no mar é mais difícil de você desenrolar. Então é sempre bom ter alguém te vigiando, alguém com você nadando, tá? Mas como eu sou criado, nascido e criado no mar, eu já fico mais tranquilo em fazer esse tipo de coisa. E graças a Deus eu não tenho convulsão, eu não tenho labirintite, não tenho problema de pressão, não tenho nada desses negócios aí. Nunca desmaiei. Tá maneiro, os peixes estão mergulhando do lado, os peixes estão mergulhando do lado do mergulhador para pegar os peixes ali. Deve estar cheio de peixe ali.
Vamos que vamos, quase chegando. Tem um mergulhador aqui na minha frente, ele desceu. Deve estar fazendo passe submarino. Eu não vou me aproximar, porque eu não vou enxergar nada dentro d'água. Ele vai estar me enxergando, mas vai no susto, né? Às vezes pode tomar um susto. Eu vou esperar ele subir para avisar que eu tô passando. Como eu falei, tem muita gente que tem licença para isso, tá, gente? Tem que ser beneficiário da reserva. E o FAMIBIU tem liberado para essa atividade, não é nem só ser beneficiário. Aí. Olha lá. Amigo! Hop! Tá se afastando. Vamos continuar então. Tá chegando, galera. Bom, eu tô gravando praticamente o caminho todo, desliguei a câmera duas vezes só pra poder ela esfriar, mas praticamente não saí do lugar enquanto ela tava esfriando. É praticamente o caminho todo que vocês estão vendo, galera. Hop! É, fazendo teste, tem que esperar ele passar ali. Ai. Eu vou passar aqui pra você me ver, porque de repente toma um susto. Tá, tranquilo. Não tô com a arma, não. Tá, beleza. Eu não tô vendo, eu vou perguntar primeiro. Fazendo a travessia aqui. É, eu tô fazendo. É, bom. Valeu. Dá pra pegar fácil. Vamos lá, então. Continuar nossa travessia. Bom, aqui eu tô avistando a graçainha. E o sol já se pôs, galera, ó. Na verdade não se pôs, né? Porque aqui tem uma montanha na prainha ali que tampa o sol primeiro. Mas não deu pôr do sol ainda. Vai ter ainda uns 40 minutos pro pôr do sol. Ah, vamos lá. Eu tenho que fazer coisa em casa ainda. Pra quem não entendeu, gente, ele tá ali boiando com uma linha de nylon. E um anzolzinho diferente chamado zangarejo, que atrai a lula. Aí ele fica em cima do cardume balançando o zangarejo. Quando a lula agarra, ele puxa. E aí é só guardar. Fiz muito isso já. Mas lembrando que pra esse tipo de pesca aí, você tem que ter autorização, tá, gente? É a graçainha aí, ó. Travessinhazinha fez de tarde, ó. Sensacional! Uhum. Bom que aqui embaixo tem pedra nenhuma, já conheço o fundo. Dá pra passar essa distância aqui de boa, sem olhar o fundo. Eu já conheço. Conheço desde criança, né, gente? Primeira vez que eu mergulhei aqui, eu tinha 12 anos de idade. Aqui na prainha. Muito tempo. Vixe, olha minha cara. Aí, ó. Tá vendo? Segurando a câmera assim, com o rosto de fora, é melhor o nado cachorrinho do que o nado crau. Chegando! Lembra de fazer aí a doação se vocês quiserem. O que vocês puderem, gente. Vídeos da Juliana e Jonathan estão aí. E o que vocês puderem ajudar eles. Que vocês puderem ajudar lá o Rio Grande do Sul, ajuda. Ora pela galera de lá, a coisa tá feia, galera. O bicho pegou sério, vamos lá. Aí o governo vai e diz que o outro não tá ajudando. E na verdade, o que mais importa é se a população unir e se ajudar. Porque se depender disso, não dá não, galera. E como eu falei, as vaquinhas estão demorando muito para chegar por problema burocrático. E as vaquinhas que as pessoas fazem particular, que voluntários fazem, ou pessoas que estão lá passando perrengue, acaba chegando mais rápido lá para eles. Então tá aí, ó, o Pix da Juliana e do Jonathan. Ajuda eles lá, que eles vão ajudar muita gente, com certeza, gente. Mandar um abração aí para a família da Vanessa que mora lá.
Um abração aí para os nossos seguidores que moram lá, os nossos clientes que moram lá. Espero que Deus esteja com vocês e que tudo dê certo aí para vocês, suas famílias, seus parentes. E lamento muito aí a perda de tanta gente aí inocente, crianças, bebês. Enfim, é muito triste isso aí, galera. Então esse vídeo vai ser dedicado a essa galera. E que a gente puder ajudar vocês aí, tanto a divulgar, quanto ajudar mesmo financeiramente, a gente vai estar aí ajudando. Chegando, galera, chegando na Graçainha. Uma nadadinha rápida, não deu pra cansar. Foi de boa. Aê, galera, travessia concluída aqui na Graçainha. Agora, além de nadar sem material, vamos correr na trilha sem material. E aí, deixa nos comentários. O pezinho de vocês aguenta? E aqui é lugar da topada. Se você não tomar cuidado, topa mesmo. Tem sala do pé pra isso? Olha que lindo, gente. Que visual. E agora, gente, fica com o mergulho aqui da manhã, que foi lindo aqui nesse costão todo. Espero que vocês curtam bastante o mergulho e as imagens. E até o próximo vídeo. Galera, estamos hoje com o seguidor do canal, com o Alberto, que tá aí visitando o Brasil, bem-vindo aí. E agora vai conhecer o mergulho, porque ele é seguidor do canal, ele vê os vídeos da gente, e além de aprender várias dicas de Arraial do Cabo, quer conhecer o fundo do mar, não é isso? Aí estamos, Bruno. É, tudo vamos bem. Lá então. Vamos olhar tartarugas e peixes. Vindo lá de Barcelona para visitar aqui a nossa cidade, muito maneiro, bem-vindo aí. Obrigado. Vamos pra água.